Muito bom dia, meus amigos. Que Deus abençoe a todos, ou melhor, que Ele faça de todos a própria fonte, para que através de vocês outras pessoas possam conhecer o Senhor Jesus Cristo como Senhor e Salvador. Deus quer fazer de você a própria fonte, a própria bênção. Não é para você se deliciar com as bênçãos, é para você ser a própria bênção neste mundo, a fim de que Ele, o Senhor Jesus, seja reconhecido e, obviamente, ser o Salvador daqueles que ainda não o têm. Mas, obviamente, que para que você possa ser a própria bênção, você tem que seguir algumas regras bíblicas ditas pelo próprio Senhor Jesus. Não é tão simples ser a própria bênção. Para se ser a própria bênção, a pessoa tem que negar a si mesma. Ela tem que negar a sua vontade, o seu eu. Ela tem que deixar de ser senhora ou senhor do seu próprio nariz e se colocar como serva, serva, servo do Senhor Jesus. Não é fácil, porque veja que nos dias de hoje é como casamento. Quando a gente casa justamente para isso, para o marido servir a esposa e a esposa servir o marido. E o que tem acontecido normalmente? O que tem acontecido? Nenhum dos dois querem servir um ao outro. Cada um quer servir a si mesmo. É ou não é? Por isso, as pessoas casam, descasam, casam e descasam muitas vezes e acabam ficando solitárias nesse mundo. Ora, minha amiga, se nós não temos condições, se é difícil a gente servir a pessoa que a gente diz que ama, que a gente toca, que a gente beija, que a gente abraça, que a gente se acalenta, que nos faz carinho, que a gente toca, que a gente vê, que a gente pega. Imagine servir a alguém que a gente não vê, não toca e não sente. Quer dizer, se é difícil a pessoa servir o marido ou a esposa, como tem sido difícil, então, servir aquele que a gente não vê, não toca, não sente? Então, Jesus disse assim, olha só, presta atenção, para que você possa avaliar a sua fé, para que você possa avaliar se realmente você está disposto a pagar o preço, disposto a pagar o preço para servir ao Senhor Jesus. Jesus disse assim, se alguém vier a mim e não aborrecer, aborrecer no sentido assim é de negar, não aborrecer a seu pai, a sua mãe, a sua mulher, seus filhos, irmãos, irmãs, e ainda a sua própria vida, não pode ser meu discípulo. É fácil? Não. Ele disse, se alguém vier a mim e não aborrecer, que quer aqui no sentido dizer negar a vontade do seu eu, deixar de servir a si mesmo, deixar de servir ao mundo, deixar de servir aos entes mais queridos, deixar de servir a tudo e a todos, e priorizar o serviço, o pensamento, o coração, o amor ao Senhor Jesus, não pode ser discípulo dele. Então avalie a sua fé, minha amiga, meu amigo, porque a sua fé, da sua fé depende a sua vida
eterna. A sua alma se alimenta apenas da palavra de Deus. E ela quer ser salva, obviamente, não é? Ela quer ser salva. O corpo fica por aí. O corpo que a gente tanto trata, tanto cuida, tanto tem um zelo especial, fica por aí. Mas a alma, esse ser que fala com a nossa boca, esse ser invisível que vê com os nossos olhos, esse ser invisível que ouve com os nossos ouvidos, esse ser que se manifesta nesse mundo, que se alegra ou que chora, que sofre, que ama ou odeia através do nosso corpo, esse ser é eterno, não morre nunca, não morre nunca. Para que esse ser viva a eternidade, então é necessário que esse ser seja subjugado, seja servo do Senhor Jesus, do corpo do Senhor Jesus. O corpo cujo cabeça é o Senhor Jesus, que é a igreja. A igreja do Senhor Jesus Cristo é o corpo e o cabeça é o próprio Senhor Jesus. Então, se nós queremos ser discípulos, servos, aprendizes, obedientes, né? Aprendizes obedientes, nós temos que aborrecer, nós vamos aborrecer inevitavelmente ao pai, à mãe, à mulher, ao marido, aos irmãos, às irmãs e até a própria vida. A própria vida. Se a gente não fizer isso, não aborrecer tudo e todos, pela causa de nosso Senhor Jesus Cristo, nós não podemos ser discípulos e, consequentemente, a nossa alma vai sofrer as consequências. Você pode encontrar esse texto lá em Lucas capítulo 14 e versículo 26. E ele conclui dizendo, e qualquer que não levar a sua cruz e não vier após mim, não pode ser o meu discípulo. Qualquer que não levar a sua cruz e não vier após mim, não pode ser o meu discípulo. Então, ele está falando do discípulo. Você é discípula? Você é discípulo? Eu sou discípulo? Só nós e Deus sabemos se somos ou não. Aliás, o diabo também sabe se somos discípulos ou não. Tá bom? Então, guarde isso para que você possa medir, avaliar, analisar, pesar aonde está a sua fé, até quando ou até onde está indo a sua fé, tá bom? Porque a sua alma depende disso. Deus abençoe a você e a todos os seus entes queridos, seus amigos, conhecidos, vizinhos, através de você, tá bom? Deus abençoe em nome do Senhor Jesus. Amém.